Uma multidão de torcedores se reuniu para receber a seleção brasileira na chegada ao hotel em Kazan, na Rússia. Após o início de Copa do Mundo em que deixou a desejar, a seleção voltou a mostrar seu futebol ao vencer a Sérvia por 2-0 e comprovou o crescimento na competição com o triunfo de 2-0 sobre o México nas oitavas de final. Os jogadores acenaram para a torcida, que se mostrou otimista na véspera da partida contra a Bélgica nas quartas de final. Bem, eu acho que o Brasil vai ganhar para a Bélgica, 2-0. Neymar vai fazer um gol e Felipe Coutinho outro. E aí o Brasil vai para a semifinal com a França. Neymar está evoluindo depois daquela operação que ele fez no pé. Ele vem evoluindo bastante, graças a Deus evoluindo bem, né? Com todo o elenco recuperado de lesões, o técnico Tite terá praticamente todo o elenco à disposição para encarar a Bélgica, outra favorita ao título. O único contratempo será a ausência do volante Casemiro, suspenso por acúmulo de cartões, que será substituído por Fernandinho. Brasil e Bélgica se enfrentaram apenas uma vez em Copas do Mundo, nas oitavas de final do Mundial da Coreia do Sul e Japão, em 2002. A seleção venceu por 2-0, com gols de Rivaldo e Ronaldo. Nesta sexta-feira, as duas seleções se enfrentarão em Kazan, às 3 horas da tarde, horário de Brasília.